Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E é o seguinte, ó, mais cedo, a gente conferiu algumas imagens vazadas de Battlefield 2042. E agora, a gente tem informações muito interessantes quando se trata sobre um dos lançamentos mais esperados da Ubisoft esse ano, tá? Far Cry 6 demorou um pouco para compartilhar conteúdos relacionados com o público, mas quando compartilhou, a gente se deparou com um mundo aberto que vai superar qualquer outro jogo da franquia. Além do mais, gráficos, né, preparados tanto para a geração PS4 e Xbox One, como também para a nova geração de consoles. Far Cry 6 foca na protagonista Dani Rojas, onde o jogador precisa lutar incessantemente contra os planos malignos de um desgoverno planejado, né, por Anton Castillo e o seu filho Diego ainda jovem. A Ubisoft garantiu que o jogador não vai ter só a ilha para explorar, tá galera? Mas vários locais, como também uma cidade vizinha de Yara. Atualmente, a empresa publicou novos trailers, né, mostrando mais da liberdade que o jogador vai ter em diversos aspectos, como na exploração, na criação de armas, na acessibilidade de veículos e transportes, além de uma narrativa que parece bastante envolvente. Um outro fator intrigante é que você não precisa necessariamente, né, sair guerrilhando com todo mundo. Você pode também, né, pagar propina para obter informações, como também interrogar vários inimigos no decorrer da jornada. Claro, né, tudo isso só depende do jogador. E então, com esse tanto de coisa sendo mostrada sobre Far Cry 6, obviamente a Ubisoft receberia entrevistas de diversos lugares, né galera? Onde isso sempre resulta em coisas interessantes sobre o jogo. E uma dessas perguntas foi dito se o jogo vai ter câmera somente em primeira pessoa, tá galera? Então, o diretor narrativo do jogo, Navid Cavery, respondeu dizendo o seguinte: Far Cry 6 terá muitas cutscenes apresentadas em terceira pessoa. Não vai ser mais aquela tela, né, como se tivesse uma câmera na cabeça do protagonista, como nos outros Far Crys. Em alguns testes de produção, a gente percebeu que mostrar a personagem em terceira pessoa tornou tudo muito mais dinâmico e envolvente. E para alegria de muitos, o jogo não terá essa câmera só em cutscenes. Muitos momentos ali em terceira pessoa vão acontecer durante a gameplay. Por exemplo, quando você entrar em acampamentos de guerrilha, o ponto de vista vai mudar de primeira pessoa para terceira pessoa, né? Dando ao jogador ali uma visão muito melhor do nosso personagem, enquanto ele interage com os locais. Os jogadores também serão capazes de ver as personalizações dos seus personagens, né? Em acampamentos de guerrilha, como a câmera é em terceira pessoa, você vai ter a oportunidade de ver o seu personagem personalizado do jeito que você mais curtiu, desde a sua mochila até as suas roupas. Essa mudança, inclusive, foi apresentada em vários momentos do trailer do jogo. Mas em primeira mão, a Ubisoft achou que isso era restrito para acontecer só em cutscene, tá galera? Aí então eles mudaram de ideia, então aplicou isso enquanto entra em acampamentos e até muitas vezes em combates do jogo. No momento que a personagem usa essa mochila no jogo, a transição de primeira para terceira pessoa acontece para te dar uma visão mais ampla dos efeitos da mochila e sentir melhor os impactos que ela causa na hora da ação. Essas mochilas supremas, elas vão permitir que o jogador possa usar jetpacks, lança-foguetes e outras armas com dispositivos exclusivos. Além desse novo modo de terceira pessoa, Far Cry 6 garantiu um modo cooperativo completaço, tá galera? Onde você pode começar o jogo do zero e até zerar ele com um amigo, como foi em Far Cry 5. Pois é galera, Far Cry 6 agora promete muito mais, hein? Eu sei que primeira pessoa é algo que a gente já espera na franquia. Mas essa inclusão de terceira pessoa em muitos pontos do jogo vai nos oferecer uma imersão incrível e até inovadora no que diz respeito a Far Cry. E aí, vocês estão animados para o lançamento do game? Deixa aí nos comentários então, beleza? Lembrando que se você gostou do vídeo, o seu like vai ajudar demais o canal a ser mais reconhecido, tá? Então já senta o tapão aí no like. E se ainda não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho de notificações para vocês não ficar de fora de nada por aqui, tá? Eu tô preparando um antes de comprar com Far Cry e lá eu vou citar muitos detalhes sobre o game para compartilhar aqui com vocês. Lembrando que qualquer novidade que rolar também, eu faço um vídeo novo aqui. Beleza? Um grande abraço, falou!